amigas! Oi, amigos! No vídeo de hoje a gente vai fazer slime, mas é uma slime de um jeito bem legal. Vai ser o desafio do troca ou não troca. Mas antes, deixe seu like e se inscreva no nosso canal para a gente conseguir a meta de uns 50 inscritos, porque o canal começou agora há pouco e eu só tenho 13 inscritos. Então, por favor, se inscreva no canal e deixe o like. A meta de like vai ser uns 20 likes pra vocês. Então, vai ser o seguinte. Se todo mundo desse uma chance pra alguém, estaria melhor. Vai ser assim, eu vou pegar um exemplo. Cola transparente e cola branca. Você, ou Enha, que é a cola transparente, ou 2 que é cola branca. Se ela disser 2, cola branca. 1, cola transparente. Isso é um exemplo. Então, vamos começar. Então, vamos. Bom, vamos lá, né? Tá bom, Enha, deixa eu começar. Joquem. Oh, me cortou. Vai. O Enha, fecha os olhos. Você quer 1 ou 2? Cola branca ou cola transparente? Cola branca. 1 ou 2? Cola branca. Ela vai botar, gente, no final. Minha vez, vai. Cola branca ou cola transparente? Não precisa se levantar, você só pergunta. Dá like. Quer cola branca ou cola transparente? Quero cola branca, que seja essa. Não. É essa, número 1, 2. Não. Menina. É 1 ou 2. 1. Peguei cola branca? É de cola branca. Agora fecha os olhos, o Enha, todo mundo vão ser mais ou menos umas 3 ou 4 rodadas, até forem isso tudo. Fecha os olhos. O Enha. Esse é bem legal, tá? Que eu vou fazer com essas duas tintas. Preta e vermelha. O Enha, você quer 2 ou 1? 2. Fecha os olhos. 2 ou 1? 2. Corante rosa. Agora pergunta pra mim. Oi, com os 2. Dá like. Vai fechar o olho. Dá like. Quer 1 ou 2? Quero 2. Ai, corante rosa. Por enquanto a gente tá pegando coisas iguais. Olha like. Coloca pouquinho pra nós duas e a coisa. A tinta é muito grande. Agora, gente, o glitter pra acabar nosso slime. Senta, Winha. Senta. Winha, direito. Tá. Vai. O Enha, você quer? Eu vou amenizar. Senta aqui. Eu vou botar glitter roxo, glitter azul e glitter preto. O Enha, você quer 1, 2 ou 3? 1, 2 ou 3? 3. Você quer 1, 2 ou 3? Fale logo. Eu quero 1. Azul, gente. Agora vai, faz comigo. dá like. Quer 1, 2. Quer 1, 2 ou 3? Eu vou querer o 2. Roxo! Eu queria mais um roxo, fica lindo. Agora, gente, vamos para a nossa slime. E o ativador é água boricada, que vocês estão acostumados a ver aqui no canal, eu acho. Agora, vamos tirar essas coisas aqui na mesa e voltamos com vocês. Gente, vamos começar botando a cola. Não, eu vou colocar a sua. Você é muito exagerada. E a tua... Gente, já colocamos aqui a cola, né? Olha aqui. Ai, meu Deus, minha mão tá toda perdida aqui. Agora vamos botar o corante, não. Você falou corante. É a tinta. A tinta vai ser a quantidade que você quiser, tá? Eu vou pegar mais ou menos assim. Eu vou pegar mais ou menos
Meu Deus, Suenha, tu é muito... ela pegou tudo isso, gente. Olha o meu a cor que tá. Olha, gente, olha, ela fica dando beleza. Por isso que eu não gosto de deixar ela fazer as coisas só. Olha, tá vendo como ela é toda estraga-traga. Ó pra isso. O Enha por pouco estragando minha tinta. Gente, a minha, ela tá ficando vermelha. E, tipo, eu gosto da cor vermelha. E a tua, Enha? A minha tá com vermelho. Vai botar o glitter agora ou no final? Agora, eu colocar o meu agora. Então, deixa eu botar na tampinha pra você. Ai, gente, o de Enha tá mais bonito. Dela tá meio rosa. E etc. Deixa Então, o Enha vai colocar aqui esse tanto de glitter. Me espera pra gente colocar juntos. Ó, eu tô abrindo aqui com a boca. Espera, tá, Enha? Que esses glitter... Ai, meu Deus. Eu que não quero esse tanto de glitter no meu escola. Gente, o Enha teve que botar o dela antes. Porque, ó, tô botando aqui o meu. Não bote tudo aquilo não, tá, Enha? Porque o dela caiu, gente. Não bote tudo, não. Que o dela caiu. Vocês viram. Que o glitter de cima da mesa caiu. E a gente já tomou banho. A gente teve que limpar. Eu vou mostrar a mãe. Olha a minha mão. Senta. E, né? Foi isso, né, que deu. A gente tá mexendo aqui. Vai ativar e volta com vocês. Então, pessoal, nossos slimes depois de ativada ficaram assim, né? A cor, a minha ficou uma cor rosa. Já a de Enha, gente, ficou uma cor vermelha. Mostra pra galera, Enha. Assim. E dessa vez, eu acho que, ó, a slime que faz mais clique. Primeiro eu, calma, ó. A minha. Agora de Enha pra fazer os cliques. Vai, Enha. Ai, meu cabelo tem slime. Assim, gente. Meu clique é pra... Agora os Bobopops. Deixa eu começar. Ah, calma, deu errado. Calma. Tá grudenta. Agora é a minha vez. E a mais bonita, gente, qual é? Olha aqui de perto, deixa a Yulia. Olha a gente aqui de perto. Então, galera, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. E já deixa o seu like e se inscreve aqui no canal. Tchau!